Naqueles tempos, a Itália Nossa passava uma crise dolorosa. Os partidos revolucionários perturbavam a península. Impostos e taxas atingiam sem remissão. A agricultura era descurada ou mantida por feudatários espoliadores. O pobre lavrador, flagelado pela pelagra, subnutrição, era incapaz de sustentar e alimentar sua família. Padre Luigi Marzano. ...144 anos se passaram desde o dia em que o primeiro grupo de imigrantes italianos atravessou o oceano para se fixar na colônia Zambuja, sul do Brasil, em busca de melhores condições de vida. Ao chegarem, perceberam que teriam que construir o território. Encontraram a mata virgem, os animais silvestres, nenhuma infraestrutura e os índios, que chamavam de bugres, os verdadeiros habitantes da região. Sem condições de retornar ao país de origem, submeteram-se a derrubar a mata, construir as casas para abrigar suas famílias. Os antepassados foram grandes desbravadores e lutadores. No século XIX, a Itália passou por uma grande crise econômica, política e social. O país passou por grandes mudanças e era comum cidadãos italianos migrarem para outros estados ou países da Europa. Um dos fatores decisivos foi o desenvolvimento industrial, o que resultou na redução da força agrícola, causando milhões de desempregados e gerando fome em diversos estados do país. Com o povo sem recursos e sem perspectivas de trabalho, somando a falta de apoio do governo, o sentimento que permeava era de desamparo. A oportunidade. Estimada irmã, saudações de Belluno. Espero que você e Luigi estejam bem. Eu estava buscando em minha memória lembranças do nosso último encontro, quando reunimos nossa família e estávamos com nossos corações cheios de esperança. Tínhamos boas perspectivas de melhora financeira, de estarmos juntos mais vezes, mas já passa muito tempo e as coisas continuam a piorar. Mamãe passa os dias preocupada com a comida que falta e é uma situação geral em todo o país. Trabalhamos demais e ficamos semanas apenas com um tipo de alimento. Pelo menos encontramos formas de não passar por momentos de fome extrema.
Enquanto a Itália passa por seu momento de crise, no Brasil, o governo imperial demonstrava interesse em povoar as terras chamadas de vazios demográficos. E o sul era uma região com terras devolutas. O território sul do Brasil, ele é ocupado pelo sistema de Seis Marias. Só que esse sistema ele não deu muito certo, porque as pessoas que ganhassem essa terra tinham que ocupar. Existiu na época ainda um grande chamado vazio demográfico dessas terras. Com isso, em 1850, então o governo ele cria a lei de terras, aí se torna as terras devolutas. Quem ganhou essas terras e não ocupar, teve que devolver ao império para que elas sejam vendidas e ocupadas. O governo então resolveu ocupar essas terras e com isso ele promove uma política de importação desses imigrantes para que ocupem essa terra, esse território vazio no sul do estado. O Brasil necessitava de crescimento demográfico e econômico, principalmente na região sul, que tinha grande potencial agrícola. Então foi criado um plano de ação para trazer colonos europeus que tinham conhecimento da terra para trabalhar nessas regiões. O governo tinha contratos estabelecidos com vários agentes de imigração e proprietários de colônias particulares. Mas foi em um contrato entre o comendador Joaquim Caetano Pinto Júnior e o ministro e secretário responsável pelos negócios da agricultura, comércio e obras públicas do governo imperial, que o número de imigrantes cresceu de maneira exponencial. Ficou firmado que Caetano Pinto Júnior poderia trazer e distribuir as terras do sul para europeus morarem e cultivarem, criando assim colônias nas terras devolutas. Além de receber do governo por cada imigrante que chegava aos portos brasileiros, o comendador seria também acionista desses colonos, fechando acordos que gerariam lucros por cada pessoa que embarcava no navio. Mas, irmã, eu não venho nessa carta apenas me lamentar pela situação que passa a nossa família, a nossa pátria, mas também questionar o Luiz se ele já ouviu falar da América. Pois bem, os agentes do governo brasileiro estão recrutando homens para trabalhar nas terras de lá. Eles sabem da crise que estamos passando e que a nossa gente é uma gente que honra o trabalho, uma gente honesta. Até parece que o mundo está vendo tamanha injustiça e está querendo nos dar uma segunda oportunidade. O senhor Caetano é um agente que faz o recrutamento e ele contou que o governo brasileiro quer crescer e que tem muitas terras desocupadas naquele país chamado Brasil. Já imaginou, minha irmã? Eles vão dar terras e lotes para as pessoas do nosso país que sejam econômicas e trabalhadoras. Quem tiver de acordo, eles até antecipam as despesas com a mudança, com a viagem de navio, até com a alimentação. Terá até hospedagem disponível quando chegarmos lá. Mas tem que ir trabalhar. Tem que cuidar do plantio, cuidar da colheita. Eu sei que o Luigi trabalhou desde garoto na serralheria do tio dele e nunca foi para o campo. Mas eu acredito que esse é o momento interessante para vocês. Ele também me falou que não quer mais a situação e está disposto a aprender alguma coisa nova para conseguir algum dinheiro. Nosso irmão Ângelo está bem entusiasmado, está disposto. Ele ouviu dizer que as terras de lá são férteis, são terras novas e que dá frutos abundantes. E também ouviu falar que muitos que foram para lá enriqueceram.
É meio intrigante, não acha? Estimados irmãos, ficamos emocionados com essa esperança que vocês nos trouxeram. Sem dúvidas, é uma possibilidade de melhora e de um futuro cheio de prosperidade ao nosso lar. No dia seguinte ao recebimento de sua carta, Luíde e eu fomos visitar o agente, que nos recebeu muito bem, nos explicando como que funcionava e quais eram as regras para ser chamado. Ficamos apreensivos, pois não temos condições de bancar todo esse despacho, a longa viagem de mais de 30 dias e as alimentações. Mas nos falaram que eles se responsabilizam por todas as dívidas, até termos condições de pagar com o dinheiro que será fruto do nosso trabalho, em uma terra que será toda nossa, lá na América. Mas afinal, como tudo isso funcionava? Dentre os agentes de imigração que trabalhavam trazendo os colonos europeus, a empresa de Joaquim Caetano Pinto Júnior foi a que teve um contrato mais expressivo, pois as cláusulas do seu contrato com o governo facilitavam muito a vinda dos imigrantes em uma grande quantidade, o que para ele era muito lucrativo. Durante o período de 1874 a 1884, Caetano Pinto Júnior foi o responsável por trazer grande parte desses imigrantes e, consequentemente, também foi um dos responsáveis pela criação das colônias na região sul do país. A empresa tinha toda uma logística, organizava desde o transporte, alimentação, os pontos de parada desses imigrantes que viriam da Europa para o Brasil. E tudo isso nós temos nos relatórios da empresa. As empresas tinham agentes espalhados por vários lugares da Europa. Eles pesquisavam os campos agrícolas dos estados da Itália que passavam por dificuldades. Procuravam pessoas honestas e trabalhadoras que queriam mudar a situação de vida. Aproveitavam da dificuldade e sofrimento para encher-lhes de esperança. Eles procuravam principalmente por homens saudáveis e de preferência entre 2 a 45 anos. Acima disso, apenas se fosse chefe de família, para aproveitar a força nos campos e serem mais produtivos. Havia algumas regras para serem aceitas, como, em primeiro lugar, e isso acima de tudo, o colono para ser aceito deve ser homem trabalhador, homem econômico, pessoa morigerada, assim como todas as mais pessoas de sua família. Além de divulgar e convencer as pessoas, as empresas e os agentes particulares organizavam todo o sistema de saída do colono até a estabilização social dos mesmos. Passagem, data de viagem, bagagem, alimentação no navio, translado de portos à colônia definida, hospedaria, demarcação e entrega dos lotes, cobrança dos lotes por sistema de produção e também o intermédio de comunicação aos familiares que ficaram na Itália. A empresa fazia todo esse trâmite, desde o recrutamento, os pontos de paradas, as vias de acesso. Tudo isso facilitou a vinda desses imigrantes para o Brasil. E o governo brasileiro, onde entra nessa história? O governo apenas acertaria os detalhes com a empresa de acordo com o respectivo contrato. Por exemplo, no contrato com a empresa do senhor Joaquim Caetano Pinto Júnior, o governo bancava o translado do porto do Rio de Janeiro a outros estados e alimentação dos primeiros 8 dias da chegada do imigrante. Isso favoreceu os negócios da empresa, fazendo com que os números de imigrantes trazidos por ela fossem muito maiores do que outras empresas e agentes. Apesar da ajuda, o governo continuava não tendo nenhum vínculo com o novo cidadão
e se ausentando de quaisquer outras responsabilidades e necessidades que viessem a ter. Temos muito a decidir. Não temos certeza se é seguro que eu vá. Estou grávida do nosso terceiro filho. E pelas datas, estarei prestes a parir. Pode ser arriscado por conta da longa viagem de navio. Por isso, estamos inseguros em arriscar. Ai, Valentim, dizem que cabe toda a Itália no Brasil. E ainda sobra espaço. Dizem também que nessa terra dá fruto até para quem não planta. Daqui a pouco terá mais moradores italianos na América do que na própria Itália. E não é para menos? Com esses nossos ministros que nos deixaram a míngua, é o que nos resta. Mas essa carta é só para trazer boas novas. O que você já deve estar informado. Estamos planejando ir aí, em Belluno, fazer uma visita a vocês. A tia, pro tio. E já organizar como será feita essa mudança. Após a decisão dos imigrantes, as empresas e os agentes responsáveis deveriam realizar todos os trâmites desde a partida até a estabilização social destes. A viagem, que tinha duração de aproximadamente 40 dias, era feita de navio e era também o primeiro grande desafio enfrentado pelos imigrantes em todo esse processo. Os imigrantes da primeira colônia de Azambuja de 1877, eles partiram da França. Então eles embarcaram no porto de Harge, vieram até ao Rio de Janeiro ou mais tarde em Santos. Então do Rio de Janeiro eles vieram ao porto de Florianópolis, de Florianópolis para Laguna. De Laguna subiu o Rio Tubarão até o porto de Tubarão. Existia outro porto ainda na região, como o porto de Gravatá, o porto de Capivari. Mas para Azambuja, o porto de Tubarão foi o mais importante. E daí a pé, então, seguiu a sua trajetória até a mata da colônia de Azambuja, iniciado, então, a sua colonização. Os navios eram fechados por colônias, ou seja, o colono sabia desde o início exatamente para onde estava indo. Vinham no mesmo navio imigrantes de diversos países. Por isso, os primeiros imigrantes precisavam se deslocar de suas cidades até o porto de Havre, localizado na França. De lá, levavam em média 37 dias para chegarem ao porto do Rio de Janeiro. Onde descansavam para seguir a viagem até o seu destino final.
Estimada mamãe e irmã, chegamos ontem na capital do Brasil, Rio de Janeiro. O lugar é abafado e úmido, e eu acredito que seja mais quente que em Trento em tempos de seca e nos faz suar mesmo estando na sombra. Eu acho que ontem foi o dia mais quente de toda a minha vida. E eu sei que vocês acham que eu sou exagerada, mas muitas pessoas também passaram mal pelo mesmo motivo. Talvez tenha sido só o cansaço que perdurou por dias na viagem. Eu espero voltar aqui em outra oportunidade, porque o lugar é lindo. Realmente é tudo aquilo que falaram. Tem muito verde, frutos e o mar. Foram dias exaustivos na escuridão do navio. Íamos poucos momentos por semana tomar banho de sol e era importante para que não ficássemos ainda mais doentes. Nós pegamos gripe, piolho e, por sorte, não tivemos nada mais grave do que além de alguns problemas no estômago. Quero preocupar você e a mamãe. Mas as refeições não eram nada daquilo do que haviam nos prometido. O pão era pouco. E à noite, tudo que nos davam para comer era uma bola de farinha e um copo de café. As informações são reconhecidas pela leitura do diário de bordo. Nesse diário descreve toda essa trajetória, onde os agentes na Europa faziam o recrutamento desses imigrantes, colocavam no navio e de lá eles eram transportados para o sul do Brasil, diretamente às suas colônias, aonde que esse rio que ocupava. Assim que os tripulantes entravam no navio, os responsáveis por cada família assinavam os documentos de devedores por antecipação, referente a cada um dos seus entes. Era cobrado a passagem de cada um, a bagagem, a alimentação e as terras. Esse valor deveria ser pago em 5 anos com um adicional de juros de 6% ao ano. Porém, os acionistas e o governo, sabendo que pragas poderiam se instalar e que havia grande índice de mortalidade, não se responsabilizavam pelos custos. Além das mortes, existiam mulheres grávidas que acabavam ganhando seus bebês durante a viagem, o que tornava tudo ainda mais arriscado. E para somar a todos esses riscos, acontecia de agentes desviarem os barcos para outras localidades, causando ainda mais desilusão aos colonos que já estavam sendo tratados como mercadorias. Thank you.
Algumas mulheres vieram grávidas pro navio. E realmente não teria sido nada bom pra você e pro seu bebê, minha irmã. Apesar do Luigi estar sentindo muito essa falta e a falta das crianças, nós tomamos a decisão certa. Porque algumas grávidas tiveram complicações ao parir e perderam seus bebês. E outras não resistiram. Mas não foram só as grávidas que correram riscos, não. Muitos perderam seus entes. Pessoas vieram doentes, passaram doenças para outras pessoas, além da fome e da desidratação. Nós vimos muito sofrimento e muita dor. Pessoas que estavam sonhando com um futuro melhor perderam até a oportunidade de serem enterradas dignamente e tiveram seus corpos jogados ao mar. Nós estamos rezando muito, porque ainda faltam alguns dias para chegar ao lugar que está nos esperando. E precisamos de saúde, porque trabalho é o que não vai faltar. Os nossos irmãos já assinaram o compromisso de dívida assim que entramos no navio. Você conhece o Valentim. Ele ficou dias preocupado, nervoso, fazendo contas imaginárias. O Luigi e o Ângelo até tentaram acalmá-lo. Ele fica se questionando se tomou a decisão certa. Mas nós não queremos preocupar vocês. Nós estamos vivos e, o mais importante, unidos. Agora eu tenho que partir. Em breve nós vamos conhecer o nosso futuro lar. A palavra migrante e suas derivações surgiram após a Primeira Guerra Mundial em 1918. Para se referir aos patriotas sem Estado que buscavam refúgios seguros em busca de sobrevivência. Os imigrantes eram identificados como almas. Enquanto não quitassem as dívidas, o governo brasileiro se isentava de auxiliar em qualquer necessidade que os imigrantes viessem a ter durante o período de estabelecimento social. Então, em seus relatórios, eles escreviam assim. A colônia espontânea teve seu começo em 1874, com 52 famílias. Nos fins de 1878, contou com 122 famílias, com 716 almas. Tem atualmente 920 almas ao todo. Devido a esse aumento, somente os nascimentos e novas admissões de parentes e agregados, porque desde que foi demarcado, o patrimônio não havia mais lotes a comprar. É fato que a venda de terras foi interrompida somente pela medição de patrimônio e não por falta de pretendentes. As promessas eram as melhores possíveis. Aqui eles iam encontrar terras boas, e rio encontrar casa, e rio encontrar um espaço para eles viver, se rio o melhor espaço para eles. Mas não foi isso que aconteceu. Só que a realidade era outra. Os imigrantes, antes de embarcarem, eles já assinavam um documento de dívida por antecipação, onde eles se comprometiam a pagar 6% ao ano de despesas com alimentação, transporte e o terreno que eles compravam. Alimentação, transporte, tudo tinha juros, porque as empresas tinham os acionistas e os acionistas queriam ganhar em cima de cada imigrante. A desilusão.
querida mamãe e irmã. Sentimos muito por ficar tanto tempo sem enviar uma carta ou fazer algum contato. Mas eu venho através desta lhes informar o que realmente está acontecendo e... infelizmente eu não trago boas novas. É impossível acreditar que um lugar tão lindo, tão cheio de encantos nos enganou tão bem. Um navio foi mais de 40 dias, cheio de dificuldades. Todos dormiam precariamente, com fome, frio, medo do oceano. E ainda vimos familiares de amigos e amigos falecerem. Ainda assim, nos mantivemos firmes e fortes, cheios de esperança. Mas acabamos por descobrir que tudo não passava de uma falsa promessa. Nós chegamos ao sul em outro navio, enfrentando uma tempestade de verão. Ao descermos, não havia ninguém esperando pela nossa família. E pior que isso, nada estava preparado para nos receber. As cidades mais próximas não têm estrutura e... nós não conhecemos ninguém. O senhor Hugo, que trabalha para o governo brasileiro, disse que o senhor Caetano chegará no inverno, que acontece perto do mês de julho. E até lá nós morreríamos de fome. Ele então nos deu duas opções: ficar na cidade e as mulheres tentarem um emprego na casa de alguma família, e os homens trabalharem no engenho de farinha ou na pescaria, ou então tentarmos entrar na mata, nas terras que nos asseguraram, sendo que, dentre tantas promessas bem contadas, essas sim. Essas eram verdadeiras. Apesar de haver colônia imperial no Vale do Rio Tubarão, as poucas estruturas existentes eram precárias, localizadas no meio da floresta. A distância de outros povoados dificultava a comunicação e o amparo dessas pessoas, já que inicialmente não eram reconhecidos como cidadãos brasileiros. Do Rio Tubarão até a divisa do Rio Grande do Sul pertencia a uma colônia somente. Então, quando que eles chegaram aqui, eles foram jogados no meio da mata. Foi colocado em ranchos cobertos de palhas. Foi um espanto para eles. Onde que eles tiveram que aguardar a abertura de seus lotes para que eles pudessem ocupar. E nesse tempo, muitos tiveram que permanecer, não tinha outra saída. E alguns que conseguiram voltar, e outros então eles foram se expandindo, procurando outro espaço em outros estados. A colônia de Azambuja foi determinada pelo Império. Já as colônias de Grão-Pará e Nova Veneza eram privadas, e apesar de terem sido idealizadas, elas não estavam preparadas para a chegada dos imigrantes. Era necessário aguardar o agente responsável para fazer a demarcação dos lotes e finalmente entregá-los para as famílias. Porém, como ainda levaria alguns meses para esta realização, o governo imperial autorizou que muitos desses imigrantes encontrassem as terras de acordo com as instruções e abrissem as matas e campos para o plantio. A locomoção dos imigrantes era ruim. Não haviam estradas, somente picadas. Às vezes era necessário atravessar rios de grande profundidade e correnteza. Para se alimentar, utilizavam-se da pouca comida que a colônia disponibilizava e completavam com a colheita de frutos e raízes que encontravam.
além de animais de pequeno porte que conseguiam caçar. Tudo isso era muito perigoso, pois na mata existiam animais selvagens que atacavam e eles tinham que se proteger. Passavam dias na mata até retornarem aos ranchos. Por conta da viagem ser muito longa, mesmo tendo as paradas para o descanso. Mas ir para o meio do mato, por conta do trabalho e por conta da alimentação, era muito sofrido. Além de toda essa dificuldade, essas terras, consideradas vazios demográficos, já eram ocupadas há mais de 4 mil anos por diferentes grupos culturais. Esses grupos indígenas deixaram uma grande herança para os imigrantes. A riqueza de frutas, raízes, plantas medicinais que ajudaram suas famílias a sobreviver nos períodos mais difíceis. Estavam lá por conta do conhecimento e manejo das populações que precederam a eles. Esses grupos plantavam e manejavam com grande zelo todo esse espaço, pensando na disponibilidade de recursos para as próximas gerações de filhos, netos, bisnetos. Uma história similar como a dos imigrantes que vieram buscar um futuro melhor, pensando principalmente em suas famílias. Infelizmente, o preconceito presente principalmente pela falta de conhecimento resultou em uma política institucional de extermínio, não deixando que esses povos, ambos enganados, se encontrassem em suas semelhanças. Ainda não temos como plantar, mas estamos fazendo um grande trabalho para criar os campos. Luiz tem conseguido algum retorno. Trabalhando muito, produzindo as ferramentas. Vocês sabem como ele é muito articulado. Conseguiu matéria-prima e está produzindo muitos utensílios para nós. E também está produzindo 2 arados de gado para um fazendeiro, em troca de um pangaré e um casal de leitão. Ainda não sabemos como alimentá-los. Mas ganhamos saca de milho e outra farinha que eles chamam de mandioca. Ele tem trabalhado muito para produzir essas ferramentas. Mas em breve ele vai conseguir muitos utensílios para nossas casas. Foi mais de um dia para chegar até Tubarão, onde conseguimos enviar as correspondências. Por isso demoramos tanto. Estamos lutando para não passar fome ou ficar doentes. Já que os recursos são limitados. O governo brasileiro não tinha qualquer tipo de proteção para os povos e terras indígenas. Pelo contrário, a administração da colônia criou um manual de como o imigrante deveria agir com os indígenas. A política frágil em relação às terras e povos indígenas deixou o caminho livre para a execução de ações contra esses grupos. As empresas envolvidas nesse processo de colonização
começaram a pagar os chamados bugreiros para afugentar os indígenas. Isso resultou na dizimação das populações indígenas que ainda restavam na região sul catarinense. O governo não tinha envolvimento direto com as mortes indígenas, mas era conivente com tudo que a empresa executava a favor da desocupação das terras. Assim, teriam mais lotes para negociar com os colonos europeus. Santa Maria, Mãe de Deus, ora por nós, pecadores, numa e hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, graça plena. Nas últimas semanas, a Luísa teve uma febre severa e pouco não perdemos ela. Sabemos quão exagerada ela é, mas eu nunca vi ela tão fraca, tão pálida. Ainda assim, ela dizia que estava tudo bem. Foi por isso que o Ângelo e eu ficamos ainda mais preocupados. Por sorte, a senhora Bertoni cuidou dela como uma filha e agora ela está bem. Está se recuperando. As coisas estão bem difíceis. Eu também me arrependo de ter acreditado em toda essa história. Ter trazido nossos irmãos, seu marido, para sofrerem aqui. Eu prometo. Eu prometo que eu vou lutar muito para conquistar o que é nosso. E dar a dignidade que os nossos irmãos e a mamãe merecem. Não sei como é que a gente vai quitar as dívidas com a vinda pra cá. Dizem que precisa ser em 5 anos, mas sinto que não é o tempo suficiente. Mas eu ainda tenho fé. Eu tenho fé que vocês vão vir pra cá assim que tudo estiver bem, é claro. A gente juntar nossa família novamente. Pra gente cantar junto. A gente tá rezando. Rezem por nós. Estamos sempre rezando por vocês. Estamos com saudades. Houve reclamação pelos imigrantes que não estava sendo cumpridas as promessas que a colônia fez a eles.
com a vida do cônsul nessa região, então eles falaram para o cônsul tudo o que estava acontecendo. E com isso, então, com esse relatório do cônsul, a Itália trancou a vinda desses imigrantes para o Brasil. Por esse motivo, os acionistas precisaram pensar em uma nova estratégia para que os familiares dos colonos que já estavam estabelecidos no Brasil fossem atraídos e viessem por um desejo espontâneo de se unir com a família. Foi então que criaram uma carta padrão, e nela a família ficaria sabendo de todas as maravilhas que os colonos estavam vivendo aqui. E assim, mais uma vez, um grande número de italianos foram enganados. Estimados parentes e todos os amigos, mediante esta ocasião, está aberta a imigração para a colônia de Grão-Pará, na província de Santa Catarina, município de Tubarão. A todos aqueles, com sua própria vontade, tiverem interesse em vir e abraçar esses benefícios, podem vir. Mas lembre-se, é importante que seja agricultor, artesão, trabalhador, econômico e de bons costumes. Se não tiver esses requisitos, não devem vir. Pois nessa colônia só vem gente boa. E com sorte, retornarão ricos e felizes. Só recomendo a todos que quiserem vir, que venham já, sem perder tempo. Pois nessa colônia, vem gente de outras colônias mais inferiores. E quando a colônia estiver toda ocupada, fechará a imigração. Mas para vocês e todos aqueles que quiserem vir, venham sem medo. Pois eu já falei e combinei tudo com o senhor diretor da colônia. Imagino que tenha recebido essa carta e gostaria de saber quantas famílias virão. Em geral, como já lhe recomendei, deixe-me saber quando será a sua partida, a fim de poder apresentar todas as questões ao senhor diretor. Mostre essa carta a todos aqueles que queiram essa vantagem. Peça a eles que mostrem também a outras pessoas. A empresa vai ajudar. Se o colono for pobre e não tiver condições de pagar suas despesas, vocês receberão mantimentos até a primeira safra. Receberão também ferramentas, sementes para o primeiro plantio. Será vendido um lote de terra ao colono em média de 24 hectares. E as famílias maiores podem comprar dois lotes por um bom preço. Os terrenos são de ótima qualidade. Digo isso porque eu mesmo tenho visto bom ar, bom clima, lugar saudável. Pode-se até plantar as sementes da Europa. Vocês receberão um terreno com uma casa provisória, uma área de mato já derrubada, onde vocês poderão chegar com suas famílias, se estabilizarem e já iniciar o primeiro plantio sem perder tempo. A empresa ajudará até na venda de sua produção. Em 4 anos, você poderá começar a pagar com dinheiro o seu débito. A empresa fará um registro do andamento, do seu trabalho, da sua produção, para que o excedente possa ser vendido ao mercado. Isso será fundamental para sua felicidade e independência. Com o tempo, terá muito para vender e, com isso, muito dinheiro. Seu parente e conhecido, Valentim, vos convida a vir e se estabelecer todos juntos a ele na colônia de Grão-Pará. Estou muito confusa. Pois recebemos uma carta em que vocês relatavam que estavam vivendo muito bem.
que as coisas estavam cada vez melhores e que está chegando a hora de irmos para o Brasil também. Só que agora, com essa nova carta que recebi, imagino que aquela não tenha sido escrita por você. Agora estou aflita, refletindo sobre o nosso futuro. Aquela carta nos trouxe tanta esperança que em pouco tempo organizamos tudo e em breve estaremos embarcando para encontrar vocês. Eu rezo para que esse mal, no fim, se transforme em bem. Afinal, não podemos perder a fé em Deus. Continuamos pedindo para que Maria, Mãe de Jesus, que faz tantas graças por tantas famílias, fazer mais essa pela nossa. A união faz a força. Com tantas dificuldades, as famílias que formavam as colônias precisavam estar unidas e organizadas, e desta forma agilizar o tempo de produção e facilitar a mão de obra. Toda a produção excedente ao pagamento da dívida permitia a comercialização, e desta forma foram trocando materiais para a construção de casas mais seguras e conquistando dinheiro em espécie. Mas esta não era a realidade de todos. Algumas plantações não vingavam, já que a terra e o clima eram muito diferentes das que eles estavam acostumados. Era preciso testar quais plantas e espécies funcionavam na região. A mão de obra que a colônia queria era de agricultores, era colonos. Só que para sair da sua crise, muitas pessoas com profissões de mecânicos, com profissão de cervejeiro, com profissão de maquinista, colocavam como colono para poder vir a essa colônia. Então, essa comprovação nós conseguimos ver pelo censo de 1884, aonde que descreve a sua real profissão. Então, as terras que não estavam produzindo eram devolvidas. E se não houvesse o pagamento da dívida dentro dos acordos, as empresas estavam autorizadas a tomar posse. O medo e a angústia das dívidas, dos juros sobre as terras, faziam com que muitos imigrantes fugissem, com medo de serem presos. Além da vergonha do fracasso. Existe em nossa documentação várias listas, dentre delas a lista dos devedores, a lista dos fugitivos, a lista das pessoas que abandonaram o lote. Até o ano de 1900, a lista dos devedores era enorme ainda do lote dentro da colônia. Apesar de tudo isso, a própria colônia começou a se fortalecer e se defender economicamente. As famílias que haviam pago suas dívidas na compra da terra procuravam auxiliar no pagamento da dívida dos seus familiares ou conterrâneos. Quando as dívidas eram quitadas, o chefe familiar recebia o título de posse definitivo, que dava um direito de poder fazer o que quisesse com a terra, assim como outras responsabilidades de cidadãos brasileiros, como pagar impostos ao país. Thank you.
Querida irmã, as coisas não são fáceis por aqui. Estamos lutando e sobrevivendo a cada nova dificuldade. Contamos os nossos ganhos todos os dias para pagar as nossas dívidas e, enfim, trazermos vocês para cá. Aí, finalmente, estaremos todos reunidos outra vez. Desde a última carta, muita coisa aconteceu. Parece que faz tanto tempo e, ao mesmo tempo, tão pouco. A saudade que aperta deixa qualquer tempo eterno. Mas o trabalho, o suor e ver tudo acontecer faz o tempo passar em um piscar de olhos. Aqui a união fez a força. Só com a ajuda de outras famílias conseguimos conquistar tudo que temos hoje. Aliás, todos nós fomos para a roça. Abrimos os campos, plantamos, colhemos, inclusive eu. Eu também sou a responsável junto da senhora Bertone pela roupa e pela comida. Levamos a comida todo dia para a roça. Comemos polenta no jejum, no almoço e no jantar. É raro quando temos pão, mas às vezes conseguimos algum tipo de farinha. À noite eu percebi que nem sempre queriam comer polenta. Então ensinei a técnica da mamãe para a senhora Bertone e escondemos um pedaço de salsicha dentro da polenta, para eles procurarem enquanto comiam. Adivinha quem foi o primeiro a pegar? O Valentim, que caiu aos prantos se lembrando da nossa infância. Ele ainda conseguiu dividir o pedaço dele com Ângela e com Luigi. Eu tenho muito orgulho do nosso irmão. Eu acredito que as coisas vão melhorar. A mulher tinha um papel fundamental dentro da colônia. Ela cuidava da casa, dos filhos, da educação, da questão religiosa. Além disso tudo, ela precisava trabalhar com o marido no trabalho pesado da lavoura. Então, toda essa questão da mulher dentro da colônia, ela está sendo ainda um pouco... Falta contar ainda. Eu acho que falta dizer o valor dela, diferente dessa colônia. Ela está um pouco escondida dentro de um sistema, dentro de uma cultura. Algumas famílias uniram em matrimônio seus filhos para que desta forma ampliasse o seu poder financeiro. Além de aumentar a natalidade da colônia, garantia uma alimentação mais diversa, possibilitando maior liberdade entre troca de insumos familiares. Como havia fragilidade na alimentação e muito trabalho, é fácil imaginar que os imigrantes não faziam uma reposição correta dos nutrientes, trazendo muitas consequências para as colônias, como desnutrição e desidratação. A empresa disponibilizava visitas de enfermeiros para as colônias, mesmo que muitos não tinham estrutura para arcar com o tratamento específico. Eles então orientavam para que os imigrantes cultivassem um quintal com certos tipos de ervas para o preparo de chás e tinturas. Os enfermeiros que eram responsáveis para fazer a visita para essas famílias. E visitando as famílias, conseguiu saber, ver se as pessoas estavam bem, qual era a doença que tinha. Essas informações a gente consegue ver nos relatórios feitos pelos enfermeiros, onde tem também o relatório dos tipos de doença, o que foi dado, o que foi tratado, foi utilizado óleo de rícino para dor de cabeça, óleo de rícino para dor de barriga, óleo de rícino para dor no braço. E também temos o relatório dos óbitos, onde descreve, ó, essa pessoa morreu gritando de dor na cama, essa pessoa está entravada há muito tempo, faleceu na cama. Então a gente vê a dificuldade que eles tinham na saúde durante a imigração. A falta de proteína foi uma dificuldade na época dos imigrantes, onde que tinha a doença famosa pelagra, a doença da, onde que eles não conseguiam mais trabalhar. E existe nesse relatório que os médicos dizem, olha, se eles não pararem de comer essa farinha de milho cozida,
eles vão adoecer mais ainda, eles podem falecer, porque eles comiam polenta de manhã, polenta meio-dia, polenta à noite, e eles tinham dificuldade. A única proteína que conseguiu no início era por meio das caças de animais em seus lotes. Cada família possui lotes separados aqui. E a gente está sonhando em comprar os lotes sem famílias para ampliar com a nossa plantação. E claro, com a nossa família. O Ângelo chama eu e o Valentim sonhadores. Mas é verdade. Eu já até imaginei como vai ser a sua casa com o Luiz. Com a abertura das estradas, ficou muito mais fácil a venda e troca com o mercante. As terras daqui também são muito difíceis, mas a cada dia que passa, a gente está aprendendo melhor a trabalhar com ela. O clima daqui é difícil, mas eu percebo que tem alguma similaridade com o tempo da Itália. O verão é muito abafado, e o inverno é tão rigoroso que chega a doer os ossos, principalmente ao amanhecer, quando a gente vai para a roça. Apesar do cansaço, da saudade de vocês e da raiva que é lembrado quanto fomos enganados, hoje a carta traz boas novas. Estamos finalmente conseguindo nos estabilizar. Ainda é muito difícil, tem muita coisa a ser feita. Mas com o trabalho, com a fé, eu tenho certeza que as coisas vão melhorar. Luísa! Luísa! El mañana se pronto! Ven! Ven, ven! Ven que es hora de mermar en campaña! A abundância. Quando as empresas responsáveis pela imigração fizeram a demarcação dos lotes por colônia, eles planejaram estrategicamente os espaços de terras vazios, intercalados com os espaços ocupados pelas famílias, de forma que, com o crescimento das colônias e das famílias, aquelas terras fossem vendidas, gerando assim mais lucro. A empresa era organizada. Por exemplo, ela vendia um lote e deixava dois ou três vagos para que no futuro pudessem ser vendidos para os parentes que viessem da Europa. Era tudo muito bem organizado, tudo muito bem calculado. Saudações, tio. Meus primos me contaram que vocês também estão de mudança para a nossa nova terra. Tenho rezado para que a viagem seja mais tranquila que a nossa. Bom, você já deve estar sabendo, né? Mas a Maria, as crianças e a minha sogra também estavam vindo ao Brasil. Tio, eu gostaria muito que vocês viessem no mesmo navio. Eu sei que se vier você, a minha tia e os meus primos vão poder dar um auxílio melhor para ela. Não quero que ela venha sozinha com as três crianças. Tenho me preocupado demais com essa mudança. Toda essa distância só dificultou a nossa comunicação. Queria mesmo que vocês viessem quando as coisas estivessem mais tranquilas, mais estáveis. Porque a gente não para de trabalhar um dia sequer. Claro que hoje a gente tem mais do que tínhamos quando estávamos na Itália, mas ainda é preciso trabalhar muito para se manter. O que me tranquiliza é saber que vocês vão chegar aqui e ter a gente. Não vai ser preciso passar por tudo que a gente já passou. Confesso que não vejo a hora de ter vocês aqui para ajudar a gente. E poder finalmente segurar a Valentina pela primeira vez em meus braços. Aos poucos, o desenvolvimento da colônia foi aumentando, permitindo maior fluxo de trabalho com a criação de sistemas que iam do plantio à venda e troca de produtos ao mercante. Mas um fator que impulsionou e facilitou a vida dos imigrantes
foi a construção das estradas como a estrutura mais adequada para o trajeto entre as colônias e os centros maiores. Além disso, os lucros aos poucos iam aumentando e permitindo trocas com valores expressivos e decisivos para as famílias. Com o tempo, houve melhoria na sua alimentação. Então, começaram a produzir o feijão, o arroz, começaram a ter alguns animais, por exemplo, os porcos, as galinhas. Só que as galinhas eram somente aos domingos ou quando ficava doente para a sopa. Então, houve uma melhoria assim, na questão de vida desses colonos. Os italianos sempre foram conhecidos por sua intensidade, pela sua paixão pelos sabores de uma boa comida, de uma boa bebida. Enriqueceram muito a cultura e a gastronomia do Brasil, que até hoje vive os reflexos de suas heranças culturais. Chegou a polenta, hein? Segura ali, nena. Vamos lá, minha nena, ajuda aí a mãe. Olha aí. Isso! Agora sim, né? Além da música, da dança, nos ensinaram como aproveitar uma boa festa. Hoje no Brasil há mais de 30 milhões de descendentes italianos. É o país com mais descendentes de italianos fora da Itália.